É, bravo, é, Ô, Vamos. Ney, porra Pô, Chega um colchão dessa linha aqui. Tu acha que eu não vou tirar um cochilinho? Mas é óbvio, pessoal. Super lançamento! eu tenho um enorme prazer em apresentar essa lindeza aqui. O nosso colchão Palemax XPKT. O que significa isso? Significa que é um colchão de altíssimo padrão, uma linha super premium. Como nós somos representantes dessa empresa aqui em Santa Catarina, a gente consegue sempre o melhor valor do mercado. Só uma ideia: um colchão desta linha aqui, dessa categoria hoje é vendido a sete, oito mil reais na tua na concorrência, né? Aqui você consegue colchão mas a base todo ele em, em, nessa camurça que é um tecido sintético para se poder limpar, mini molas ensacadas aqui no pillow top. Cara, um tecido bem amaciante, um tecido que te envolve. Cara, estou muito feliz em vender esse colchão porque realmente é fantástico, a partir de 3.875. Ai, Anderson, mas três conta é muito caro. Não é caro, meu filho. Você vai levar 10 anos dormindo num colchão desse, leva dez anos para trocar de colchão. Isso é investimento. Tu vai pagar um colchão desse rindo, dormindo e dormindo bem. Então vem na Leroy Home, vem conhecer os nossos outros modelos e ver qual que é o melhor para você. Valeu.